Tá, mas você sabe por que o Renato Russo da Legião Urbana não curtia cantar Pais e Filhos? Pode tocar Pais e Filhos. Vamos lá, porque será que o Renato Russo não gostava de tocar Pais e Filhos? Brasil precisa saber. E filhos. Pode tocar Pais e Filhos. Escuta, vocês sabem que essa música é sobre suicídio, né? Que todo mundo pede música da Legião e fica um auê, entendeu? Essa música é muito, muito séria. Tipo, me desgasta pra caralho quando a gente toca. E por que que toca? Por que que escreveu pra começo de conversa? Aliás, só a nível de saber, né? Eu sempre achei Legião Urbana uma merda. Mas é isso. E as pessoas não percebem. É tipo assim, ela se jogou... É sobre uma menina que tem problema com os pais, ela se jogou da janela do quinto andar... As pessoas não percebem. Não... Então, aí a gente percebe uma coisa, que o público do Legião Urbana é animal, e é isso. Eu, sinceramente, eu nem sei de que música ele tá falando, mas... É... Tipo... Nem é uma mensagem implícita, ele tá falando que a pessoa se jogou. Se tu tiver um neurônio funcionando, não precisa nem ser dois. Tu sabe do que se trata isso aqui. E não existe amanhã, sabe? E de repente, assim, eu acho bacana, a gente vai tocar uma música bonita, mas existe um clima em torno de alguma... Me desgasta muito, eu acho bacana, a gente vai tocar uma música bonita. Irmão, ou te desgasta ou a música é bonita. Eu não consigo entender como é que uma pessoa, uma coisa que é bonita, tá ligado? Te desgasta, mano. É tipo assim, eu amo minha esposa, mas me desgasta viver com ela. Isso é esquisito. Aliás, isso aí é verdade. Eu só não tenho esposa, mas isso aí é verdade. Que? Porque de repente fica assim, quer dizer, cada pessoa interpreta a sua maneira. Mas isso é uma música seríssima, que nem Índios. De repente, irmão, índios... deixa eu te falar uma coisa. Cada pessoa interpreta a sua maneira. Aí primeiro ele esnoba o público, depois ele fala uma realidade. Música, arte, é uma coisa interpretativa. Talvez se você tivesse descobrido isso, descobrido, não sei... Talvez se você tivesse descoberto que só a música é interpretativa e não a AIDS. A AIDS é uma realidade, não é interpretativa, não é subjetiva. Quem sabe você tá aí a vivo por aí. É isso aí. Índios, de repente, índios. E de repente, assim, eu não aguentaria ouvir duas vezes seguidas. E de repente fica uma coisa assim, eu gostaria então que vocês não aguentaria ouvir duas na vezes letra seguidas. E vissem é demente, que não é uma coisa assim. A sua talvez, obra, tipo, sabe? É assim, por que você é não fez um poema, então? Por que você não fez um Memórias semi-póstumas, sabe? Que aí você não precisava cantar, você não precisava instrumentalizar. Mesmo o cara vir pra mim dizer que eu não conseguiria ouvir uma música duas vezes seguidas, você não gravou essa merda em estúdio, não? Você é um ninja, você gravou a música do início ao fim de um take só, entendeu? Ninguém... O guitarrista não pediu merda. Realmente, dá pra perceber aqui que é um público demente. Porque se tu já foi no estúdio alguma vez na tua vida, tu sabe que tu não grava uma música de uma vez. Ele escutou essa merda dessa música que ele não gosta de ouvir duas vezes seguidas, pelo menos umas 8 vezes, no mínimo, entendeu? Porque eu não sei como é que era o processo dele de gravação, mas hoje em dia você pode gravar os bagulhos separados, você grava a voz, aí você não precisa ficar ouvindo várias vezes. Você grava a voz, você grava os... Mas depois que tá tudo junto, você tem que ouvir pra ver se prestou. Pelo amor de Deus, velho, tem motivo que eu não gosto dessa merda, hein, mas é isso. Assim, eu gostaria então que vocês prestassem atenção na letra e vissem que não é uma coisa assim, talvez, sabe, é assim, é uma coisa forte, tá? Às vezes, assim... É uma coisa forte, tá? E daí, irmão? É arte, é isso. Você usa sua música pra falar de qualquer coisa, entendeu? Assim, essas músicas refletem um momento na minha vida que eu não gosto de lembrar mais. Essas músicas refletem um momento da minha vida que eu não gosto de lembrar mais. De novo, então por que que escreveu? Porque quando você escreve, quando você compõe uma coisa, você eterniza. Você não gosta de lembrar, de novo. Você fazia um poema na hora, guardava debaixo do seu guarda-roupa e é isso. Não, você musicalizou essa merda, entendeu? Você ganhou fama, você morreu em cima dessa merda, entendeu? E aí agora não, né? Que esse vídeo deve ser velho e tal, mas vai cacar, mano. Te lascar, mano. Eu prefiro tocar uma outra coisa e tudo, não sei o que. Toca forró então, pô. É, porque não tá mais vivo, né? Então a AIDS venceu, 1-0 pra AIDS. Mas enfim, fazia uma banda de funk na época aí, se fosse revolucionário. O funk tava pouco ainda na época, surgindo ainda. Tá ligado? Pronto. Você não escolheu tocar música aí que faz a pessoa pensar? Aí não é a Legião Urbana?
Vai tocar Pais e Filhos e tudo. Mas eu gostaria, já que aqui o artista tem o espaço livre pra falar, eu gostaria de lembrar a todos vocês, sabe, que estão aqui numa boa, que de repente, sabe, é importante o público respeitar o artista também nesse sentido. Satisfeito? Importante o público respeitar o artista. O cara, tipo, tinha milhões de fãs. Nesse vídeo, inclusive, você vê pessoa na plateia e tudo mais. Tu não acha que isso é respeito, não? Na moral, mano, eu sempre falo isso aqui. Veja bem quem foram ou quem são os seus ídolos. Olha a merda, velho. Isso pra... O algoritmo me trollou. Eu achava que isso era um vídeo. Que ele ia falar um bagulho legal. Mano, tem 6 milhões de views nesse vídeo. Aí, sei lá, né, música brasileira, pop rock, sei lá o que merda é isso. Aí o algoritmo me recomenda. Aí eu vou ver e me arrependo. Sabe? Sinceramente, seleção natural, né? É isso.